Fala galera do canal You and I Design, tudo bem? Tô aqui no Front em Campinas fazendo a cobertura desse evento, muito bacana, primeira vez que está acontecendo esse evento em Campinas, trazendo muito conteúdo relevante para a comunidade de front-end e para todo mundo que está envolvido na área de desenvolvimento como um todo. Tá sendo muito legal participar desse evento e eu vou mostrar para vocês um pouco do que está rolando, várias palestras, conteúdo super interessante. Tá de parabéns à equipe, tô curtindo bastante e vamos dar um giro por aqui para ver o que está acontecendo e o que o pessoal tá achando do conteúdo e do evento como um todo. Isso aí galera, estamos aqui no Coffee Break e eu vou falar agora com o Bruno Volk. E aí Bruno, o que você está achando do evento? Como é que está sendo participar do primeiro Front em Campinas? Cara, eu tô achando muito legal. Eu vim só pela comida, mas eu fiquei pelas palestras e eu acho que tá agregando muito aí o conteúdo que eles estão trazendo pra gente. Não é um conteúdo assim só pra quem manja muito de programação, tem conteúdo sobre carreira e sobre tudo mais. E eu achei que tá agregando muito pra gente de todos os níveis que vem aqui no evento. Então eu recomendo pra todo mundo aí, pode vir no Front Campinas aí, 2019, tamo aí de novo. É isso aí, valeu Bruno. E vamos dar um giro para ver o que mais está acontecendo por aqui. Estou aqui com a Amanda, que é designer, mas mesmo assim está participando do evento, assim como eu também sou designer. Amanda, o que você está achando de participar de um evento front-end e também como mulher representando aí, como é que está sendo para você o evento? Eu tô achando muito legal, tem bastante mulher palestrando, dando um toque aí pra galera, programadoras, incentivando o pessoal. E tem palestras bem técnicas, mas também tem outras coisas muito legais também rolando, que eu acho que vale super a pena pra integrar a galera do design nessa parte aí da programação. Se fosse deixar um recado pras meninas que ficam com receio de participar dos eventos, o que você diria? Eu acho que tem que vir sim, tem que marcar presença. Eu acho que quanto mais mulher vem, mais forte a gente vai ficando e não precisa ter vergonha. A galera sempre tá ajudando, sempre tá rolando esse movimento e eu acho que quanto mais mulheres vêm, meu, cada vez melhor. Legal. Obrigado, Amanda. Vamos dar um giro aí. Eu tô aqui com o Gabriel Ribeiro, um dos organizadores do Front em Campinas. E, Gabriel, como é que tá sendo para você que batalhou aí para esse evento finalmente acontecer? Tá aqui hoje e tá vendo a coisa acontecer, a galera aí. Conta pra gente como é que tá sendo essa experiência. Pra mim é muito emocionante, o coração tá disparado desde as 6 horas da manhã. Tá sendo um evento muito foda, tá chegando no final já tivemos palestras muito legais. Ainda tem duas para encerrar com chave de ouro, assim. E foi uma experiência muito bacana, a gente curtiu muito organizar, é pra comunidade, da comunidade pra comunidade, então tá sendo muito legal e quem não veio perdeu muita coisa, tá muito legal. Legal, eu também tô gostando bastante e quem sabe ano que vem, talvez, vamos ter mais uma edição? Vamos ver aí, né, vamos ver como que fica a caixa, a questão da grana e tal. Mas acho que rola sim, com certeza. Inclusive, se você não patrocinou esse evento, se você tem uma empresa, e aí entre em contato com os caras, vamos fazer mais eventos como esse acontecer, que realmente está valendo muito a pena, tanto para quem vem como para as empresas que participam, fazer mais eventos como esse, fomentar aprendizado na comunidade, não é mesmo? Isso aí, tem bastante empresa ali no Coffee Break, estão todos juntas ali, fazendo networking com a galera. Está sendo muito importante para eles também conhecerem novos desenvolvedores e os desenvolvedores conhecerem novas empresas. É isso aí, obrigado Gabriel e parabéns pelo evento, tá? Sucesso! Pessoal, estou aqui com o Thiago Rodrigues, que é diretor de desenvolvimento da área de tecnologia do Labs, da UPX Technologies. E, Thiago, como é que está sendo participar do Front em Campinas? Bom, primeiramente, tem sido maravilhoso participar, até mesmo como um pouco de desenvolvedor.
ter o contato com desenvolvedores que estão em outra caixinha, resolvendo outros tipos de problemas, outros conteúdos. Acho que é importante a gente não ficar só olhando para dentro da nossa caixa e ver o que está rolando por aí, trocar figurinhas para lá e para cá, né? E eu acho que, com relação à nossa contribuição aqui ao evento, acho que é uma forma da gente retribuir tudo que a gente absorve no dia a dia, seja através do software livre, seja através de conhecimento que a gente pega de material na internet, de eventos como este. Então, acho que é só uma forma da gente fomentar um pouco as comunidades aqui em Campinas, retribuir um pouco de tudo isso que ela nos dá no dia a dia. É, e para quem não sabe, a UPX está apoiando e patrocinando esse evento, que é muito importante para fazer com que esses eventos aconteçam e que traga bastante conteúdo relevante para a comunidade, né, Thiago? Exatamente. E outra coisa, a gente tem uma mentalidade não de exclusividade, de querer, vamos apoiar a comunidade, mas a comunidade só fica lá conosco. Não, pelo contrário. A gente quer fomentar todo um ecossistema de empresas e de pessoas aqui em Campinas, de modo que propicie colaboração e também o aprendizado e a educação dos profissionais e a qualificação dos mesmos. Legal, Thiago. Obrigado. E vamos dar um giro aqui, ver o pessoal da UPX que também está participando do evento e vamos ver com eles o que eles estão achando de tudo isso, se eles estão curtindo. Para mim está sendo muito legal. Bom, achei mais um da UPX aqui que está participando do evento. E aí, Bruno, como é que está sendo o conteúdo? Está achando relevante? Está aprendendo bastante aí? As palestras, como é que tá? O que você está achando do conteúdo aí? Tá muito bom os conteúdos. Tem palestras de acessibilidade, tem palestra de... Agora está rolando uma palestra agora de dados abertos, do pessoal do Serenata do Amor. Teve palestras técnicas também, palestras mais de carreira também. Achei bem legal. Então tá bem completo as palestras do evento aí. E o coffee break foi legal? Como é que tá a interação com a galera, o networking? Tá bom, aí só várias dinâmicas aí, um dos melhores eventos aí com dinâmicas aí, bastante coisa, jogos, imaginação, tal, as competições aí pra interagir a galera, comida do café top, lá o bolinho com recheio de chocolate lá. Legal, Bruno, obrigado pela participação. E pessoal, tá sensacional o evento, tudo certinho, acontecendo no tempo certinho. Parabéns pela organização e se tiver um Front em Campinas no ano que vem, a gente tá aí de novo, né? Oh, lógico. Não pode faltar, não. Com o Pokémon, que fez aqui o stand-up no Front em Campinas e deu aí trouxe um pouco de humor pra galera aí, todo mundo deu muita risada. E aí, Pokémon, como é que foi palestrar e fazer aí o seu stand-up no evento? Pra mim é muito bom, porque, tipo, pra quem não sabe, tipo, eu moro em Campinas, embora eu trabalhe em São Paulo e vá pra lá todo dia. E a primeira vez que eu apresentei um stand-up, tipo, na minha carreira de dev, foi no meetup do Front em Campinas. Foi há bastante tempo atrás e foi muito legal, tipo, pessoal, eu dei a ideia, eles aceitaram a ideia e falaram que ia ser muito legal. E, tipo, tá aqui hoje é meio que isso, é meio que você usar as piadas, poucas piadas que eu usei naquele dia e conseguir trazer coisas novas pra mostrar pro pessoal do front-end como que as coisas mudaram. E foi legal no meio do stand-up, eu pergunto quanto tempo que as pessoas já programam, tipo, quase ninguém programa mais de 10 anos, por exemplo. Então as pessoas não passaram pelos perrengues que a gente passou com o front-end há 10 anos atrás. E é bem legal você ver também que a área está tão diversificada que as pessoas novas, tipo, estão sendo muito adeptas, mesmo não sabendo o que aconteceu quando era difícil programar em, sei lá, em 2000, 2005, 2003. Verdade, né? O tempo que usava as tabelas e tudo. Sim, mais. Sim, exato. Então, a pessoa que não sabe tem, tipo, o site Tableless, por causa que todo mundo usava tabelas, e isso era um site que forçava as pessoas a não usarem tabelas, porque era uma porcaria, a gente sabia disso. Mas aí era legal que a internet sempre, eu acho que ela sempre tem um ciclo muito da hora. Que é tipo, no começo a gente só tinha HTML, então a gente fazia o site mais simples possível. Depois a gente começou a ter site em Flash, que tipo, não fazia sentido nenhum, porque a gente não tinha internet pra isso. E hoje em dia a gente tenta de novo fazer site mais simples possível. Não que seja dessa maneira tão bonita, mas sim, é meio complicado isso. Legal, parabéns aí, eu assisti o stand-up, dei bastante risada e tá de parabéns o conteúdo. Valeu, obrigadão, gente. Galera, tô aqui com o Bernardo Luna, que palestrou aqui no Front em Campinas e fez uma palestra sensacional falando sobre carreira, desenvolvimento profissional. E aí, Bernardo, como é que foi participar? E o que você tem para falar pra galera aí?
Cara, eu fiquei muito feliz, porque Campinas, eu conheço muita gente boa que trabalha aqui, tem empresas sensacionais aqui, e poder trazer um pouco de conteúdo, que não é um conteúdo técnico, pra mim foi um grande desafio. E esse conteúdo aqui, pela primeira vez pra cá, então eu nunca dei esse conteúdo em nenhum lugar. Então pra mim foi um bom desafio, e poder inspirar um pouco das pessoas a não só buscar aprender novas linguagens, ou aprender melhor aquelas linguagens, mas também olhar um pouco pra carreira como um projeto, que acho que é o projeto mais importante profissional, é a sua própria carreira. Acho que eu consegui fazer uma brincadeira aí, uma embolada aí. Com certeza, eu assisti a palestra, gostei muito, tá de parabéns e obrigado por ter participado e trago esse conteúdo pra gente. Valeu, espera aí, se for ano que vem eu volto aí de novo. Hein? Gente, tô aqui com outro organizador do evento, para perguntar para ele também como é que tá sendo de fato tá aqui, depois de tanto planejamento, né, Vitor? De tantos desafios a serem vencidos para fazer esse evento acontecer, trazer um evento como esse para Campinas, né? E fazer essa galera toda se movimentar aqui dentro, fazer um networking sensacional, finalmente acontecer. Vitor, fala pra gente, cara, tá feliz? Pô, feliz pra caramba, cara. Isso aqui é... Quando a gente começou a comunidade, 3 anos atrás, era aqui que a gente queria chegar, né? Então, tipo, ter aqui, lotar isso aqui com a galera animada, chegar agora, a gente já tá chegando no final do evento e ver que o pessoal ainda tá animado, que não tá, o pessoal não tá morrendo não aqui, tá embora, cara. Né? Exatamente. É muito recompensador, de verdade. Ainda mais a gente sabendo que quando começou a organizar o evento, a gente tinha um desafio por ser um tempo muito curto, né? A gente começou a organização em fevereiro, mais ou menos, e o pessoal falando, não vai dar tempo. Tipo, vai, claro que vai dar tempo, que não vai dar tempo. Lógico que vai, a gente é desenvolvedor, porra, não vai dar tempo. E deu, cara, e porra, tô muito feliz mesmo. Legal. Parabéns, tá sensacional o evento. Vocês aí, pros próximos anos, próximos eventos, venham, participem, seja qual evento for, é muito importante estar presente na comunidade, participar dos eventos. E também aproveita e segue lá e participa dos meetups, né? Que tem sempre meetups do Campinas Front-End, né? Todo mês a gente faz. Então, a gente organiza as quartas e sábados. Então, a gente sempre está intercalando para conseguir alcançar o máximo público possível. Legal. Valeu, Vitor. Valeu você que veio e participou do evento. Você que não veio também, acompanha aí tudo que rolou. Vai ter bastante conteúdo, slides para você ver. E vem participar do Campinas Front-End para você aprender junto com o pessoal e fazer parte dessa comunidade super bacana. Vitor, quer deixar algum recado pro pessoal? Não, eu queria só agradecer mesmo. Foi muito legal estar aqui e agradecer todo mundo, cara. É foda. É isso, não tem nem muito o que falar. Sensacional, né? Mesmo. Tá feliz pra caramba. Pra cacete, cara. Tô muito feliz. Legal, gente. Valeu. Um abraço e até a próxima.